bosta na voz. Eu vi lá, cara. E criou um arsenal de voz, né? A gente tá em dias de quarentena, então assim, tá bem diferente do que você quer dizer, né? Tá vazio. Mas aqui é onde acontecem as coisas num dia normal, então todos os departamentos aqui, ó, ficava o marketing, os especialistas de produto, vendas, a parte de logística, ficava tudo aqui nesse ambiente, a diretoria, então aqui as decisões acontecem tudo rápido, se precisar bater em alguém, a gente bate rápido também que tá perto, tá com a orelha. Que show! Aqui tem um pouquinho da história, ó. Dos teclados da Roland, né? Pianos e tal. Vamos ver que parte da história nós estamos. A gente rodou, a gente chegou até 2015, ó, estamos mais pra frente, ó. É, tem que arrumar mais parede, né? Aqui teve um cara que mudou a história do som de piano da Roland, que foi aqui, ó. Ah. Em 2009, cara. Eles ficaram uns 10 anos estudando o piano, depois a gente vai lá embaixo e vai tocar num piano de cauda pra você ver o tanto que os caras estudaram o instrumento piano, tipo o ruído, quando você abre a tampa, como que soa, quando fecha. E aí hoje você toca num piano e você fala, nossa, que piano legal, mas aqui, ó, estudaram demais esse instrumento, tipo assim, porque piano tem vida, né? Não é só a corda, tem se o martelo é duro, se não é. Que tamanho que é o gabinete e tal. Então aqui eles mergulharam no piano pra chegar no som que a gente vê hoje, né? Vê piano. Esse piano é demais também. Demais, hein? Aqui tem mais pianos. Aqui a gente vê que em 91 a Roland já fazia teclado vermelho. Não sei se quem entendeu aí. Eu acho que... Não sei se vocês conhecem essa cor aqui, ó. É, porque às vezes aparece o Golkins lá, por exemplo, vocês estão copiando! Copiando o teclado que eu fiz em 91. Deixar a prova aqui, ó. Podia deixar de soltar essa piada. Lógico! Já tá gravado, né? Rola vídeo de produto também aqui, a gente isola tudo, não deixa ninguém passar. E rola vídeo aqui também. Bastante foto, bastante coisa que vocês vão ver que foi feito tudo nesse espaço aqui. Eu vi o canal também, tinha aquele projeto das mulheres lá. Isso, a gente gravou aqui na recepção, gravou o vídeo do Dia do Amigo recente aqui também, gravamos aqui. Aí aqui tem o Pequim. Eu vou pegar uma parede dessa. Tem o parque de diversões aqui. Daqui a pouco eu vou tirar umas fotos aqui também. O parque não está tão cheio hoje por conta da quarentena. Nossa. Mas a gente grava as coisas aqui, ó, os conteúdos. Aí aqui, ó, tem um pouquinho dos produtos pra música eletrônica ou synths, tal, tem as controladoras de DJ, synth, interface. Tem essa série boutique, ó, que é super bacana, que são... O Felipe usa nesse, né? Sim, é C02, ó. São as leituras, aí eles usam esse cara. Nossa. Pode crer, usa o Roland também. É esse aqui, ó, é C02. Vai tirando. Era do Johnny S, ou que ele usa. Sério? Aham. Nossa, meu, que incrível. É um monstrinho esse daí. Bebezinho. É. Ele é monofônico, esse cara. É uma nota por vez, só que uma pancada no PA. Ele é só é pequeno no tamanho, só tipo o... Bebezinho. Por que tem uma bateria acústica aqui? Isso é importante. A Roland também tem uma linha muito forte da parte híbrida, né? De baterias, então assim, o cara às vezes ele não quer uma bateria eletrônica. Então ele pode usar triggers, pode ter o SPDS plugado ali, então ele vai ter sons eletrônicos na bateria acústica. O Rafinha Delaia, por exemplo, ele tá usando um esquema assim. Ele tem uma parte eletrônica que ele triga o bumbo, a caixa, então na hora que ele toca a caixa é um som de clap. O som dele é bem versátil, né? Aí aqui pra agradar os guitarristas tem só um pouquinho de bossa do outro lado. Só um pouquinho, aqui, ali, ó. Um pouco mesmo, normalmente tem bastante coisa. Pode ir fazer um rolê aí na fábrica de aí, ó, vou ficar aqui rapidão. Tem pedaleira, tem um pouquinho de pedal. Tinha uma GT1000 aqui, ó. Esse aqui é o sonho pros guitarristas, né? Então, eu tenho um aluno que comprou isso daí, eu fiquei com vontade, cara. Falei, como é que um aluno tem? O professor. Tem a série Katana, de Amplis. Que sempre é sensacional. Aqui eu deixo
o melhor pro final, né? Essa é uma coisa que provavelmente vocês são os primeiros a verem pessoalmente aqui na Holland. Uau. Bom, tem duas coisas. Pra você vai interessar, com certeza, esse carinha que é o Phantom. Com certeza. É a workstation top da Holland hoje em dia, né? Espero que você tenha memória. E aí, tem essa batera aqui, ó. Aí do lado aqui é a série VAD. É bem nova no Brasil. Isso daqui chegou, acho que montou semana passada aqui. É uma batera, porque assim, tinha... Silas, hein? Tinha aquele, tinha aquele lance assim, das bateras serem legais, o som tinha chego, mas não tinha o visual da bateria acústica. Acabou aqui, isso ó. Tá incrível. É uma batera eletrônica, mas com todo o visual da acústica, é maravilhosa. A série VAD acabou de desembarcar aqui no Brasil. Que lindo isso, cara. Ó, e pra finalizar, ó, a gente tem um ampli bem clássico da Holland, que é o Jazz Chorus, né, cara? Isso aqui pra guitarrista também, você vai ver ele há mais de 30 anos no mercado aí. Eu já vi em umas igrejas. É, ele pra clean é um clássico, né? Tem essa guitarra também que a gente tinha em parceria com a Fender, infelizmente não tem, ah, pode não crer, tem mais. Não, uma, legal. É Fender by Holland, na verdade ela tem uma simulação aqui, ó. Você hora, consegue mudar a afinação dela. Olha o transpose aí, mano. Ela tem... tem um dos modelos que você tem uma saída digital, então sabe aquele GK que você tem sons de sim. teclado e tal, GR, né, GR55 e tal. Você liga a guitarra, Marcinho, e aí Eiras você, aí, ó. Você derruba o tecladista e fala, não, aqui ó. Marcinho Eiras tá... Exatamente, tá, é o sistema que ele usa, então a guitarra tem a saída GK. Da hora. Né? Tem uma dessa da Fender, da Holland, é uma linha que não está em linha mais que atualmente. Espalheta. Mas é super bacana. Esse é um resuminho aqui também, é o nosso showroom, aqui é bem híbrido mesmo esse espaço, a gente às vezes desmonta tudo aqui pra gravar vídeo, então é um espaço sob necessidade do dia, né? Nossa. O que é hoje? Vai ter um evento? Então monta pro evento. Vai ter uma gravação de vídeo? Monta. Expõe produto, então é um espaço bem versátil, mesmo que a gente usa pra gerar conteúdo e tal. Esse é o resuminho. Cara, agora eu vou pra uma parte que vai ser proibido filmar. É? Não é o banheiro. É a parte onde a gente faz a manutenção dos produtos, mas eu quero que vocês conheçam. Banheiro depois dele usar. Na roda. Aqui nessa parte direita aqui, você consegue disparar arquivos de áudio. Então imagine que você tem uma introdução super difícil de uma música. Um efeito, como a gente estava falando de gravação, né? Às vezes você gravou 10 pistas de teclado. Como fazer as 10 pistas ao vivo? É o VS, é a gravação que a gente vai fazer. E aí você pode disparar até 4 arquivos de áudio simultâneos aqui. Então imagine que você grava um back vocal, um efeito, uma introdução, uma coisa que seja difícil, você dispara e toca junto. Acústica, né? Sim. Precisa de uma bateria dessa mais eletrônica, vem aqui. Você vai somando coisas que não são possíveis, dá pra usar como VS. E aí você pensa em VS, tá, mas aí eu vou mandar o VS, tem o clique, tem não sei como que eu faço pra rotear isso daí? Não dá pra mandar tudo no LR aqui, vira aquela salada no áudio, né? O Phantom tem 6 saídas de áudio aqui, ó. Atrás, que você consegue rotear tanto esses sons internos dele que a gente gravou aqui. Imagina que você gravou aquela música que eu mostrei, cheia de pistas. Você pode colocar cada instrumento separado numa saída à parte. E pode ser um clique. No caso aqui, ó, pode ter um arquivo de áudio de clique, por exemplo, e você dispara separadinho. Aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pode escolher pra qual. Sim. Pode ser o sinal do computador também. Tá rolando um VS lá no computador. Você vai falar, ó, aqui sai o Phantom.
3 e 4 saiu o som do VS em LR. A saída 5 sai o clique. A saída 6 sai aquela voz que fica ajudando a gente. Refrão, não sei o quê. Então, você vê que você... Por que, que eu gosto de falar isso daí? Porque além, óbvio, o teclado, se você expandir, ele tem umas expansões de graça pra ele. Cabe... Hoje tem 17 expansões. Ah, eu cheguei a ver. Tem 3.500 sons na memória interna. Quando você expande tudo, fica com 6.000 sons no teclado. Só ele já é autossuficiente. Você deu uma pancada de som, né? Chega. Tá? É que às vezes o celular dá uma distorcida no áudio, assim, mas a gente que tá aqui, a gente vê que o som é grandão. Vamos mostrar um som de synth aqui, rapidão. Esse aqui, ó, que é só um soprinho. Vamos regravar todas as músicas. Vou colocar um outro pad. Tô agradando o povo do worship, sem dó, meu. Eu sou obrigado a tocar isso também. Ó, vou colocar esse outro aqui, ó. Esse soft pad, que é aquele clássico do dia a dia, piano com esse. Olha que legal essa função. Motional pad chama. Vai tocando alguma coisa relativamente simples, igual esse que eu tô tocando. Eu sei que você é mais rebuscado que eu. Pode ver que ele tem isso daqui só pra chamar atenção, essa parte vermelha, tá, mas certo. Ele é teclado de som de preto, pô, aqui, ó, é preto. Meu, brincando.
tampa fechada. Mas o você pode tacar outra, vai ficar mais fechado. Baixei um dó, vou tocar um outro dó, então essa nota vai vibrar a corda em simpatia com essa. Ó, não tô tocando mais a nota, não tem pedal, não tem nada. Dá pra voltar. Isso daí dá pra apagar só a pista que você errou. Dá. Top. Zoado é quando você caga tudo e tipo. Tem que começar novo. Tudo do começo. É ele tava com a oitava mão. Eu deixei mais grave. Ah! Eu sei que é isso. Né? No golpe tem que abaixar duas oitavas pra tocar. No pedal, se você errou, você vai voltar pra começar.